Estou à procura do meu irmão. A última vez que o vi foi há 2 anos. O que é que se passa contigo hoje? Estou farto de estar aqui. Lindo, porra. Caixa de correio. Merda. Tanto telefone. Entende? Entende? Chegou à caixa de correio de 968. Porra, entende? Quais são os teus sonhos? Eu queria acabar o meu curso de cinema e ser um grande realizador. Só tens esses sonhos? Não queres mais nada? Claro que tenho mais sonhos, mas são todos praticamente impossíveis. Merda, continuamos sem rede nenhuma. Também não tenho nada.
Não está a dar. Que porra é esta? Ouvistes? Ouviste isto? Vamos, ainda vou ficar aqui para descobrir. Bora. Mas quando é que vais desistir? Nunca. Nunca vou desistir. Nova York? Mas o que é que ele está a fazer em Nova York? Carlos! Ei! Mas o que é que estás aqui a fazer? Isso pergunto eu, o que é que fazes aqui? Isso é uma longa história. Podes começar, estou à espera. Começa.